eu vou contar para vocês uma história que eu tenho certeza que vocês já ouviram em algum lugar aí na família de vocês. Sabe aquela história que as crianças ouvem dos pais? Quando você crescer, você vai ser médico, arquiteta, bailarina, jogador de futebol. No meu caso, desde pequena, ouvia: quando você crescer, você vai ser professora. Você leva tanto jeito. Uma família com muitos primos, inclusive alguns estão aqui na plateia. E todo domingo, nós nos reunimos na casa do meu avô. E eu, a segunda neta mais velha, brincávamos de escolinha. Todos os domingos era essa atividade na casa do meu avô. Atividades com as crianças de todas as idades, com os meus primos. E assim foi, fiz magistério. Na época do magistério, já comecei a trabalhar numa escola de educação infantil. Terminei o magistério, entrei no curso de pedagogia. E essa experiência foi muito impactante para a minha vida. Comecei a trabalhar com as escolas da região metropolitana de Curitiba, com crianças de 7 a 11 anos, classes de alfabetização, primeira série. E comecei a me inquietar, como assim, 11 anos na primeira série? E foi aí que eu comecei a estudar um pouco mais, me aprofundar, a perceber todas as questões de evasão escolar, porque tantas crianças que entram na escola, no ensino fundamental, menos da metade concluem escola básica. E trabalhando com essas crianças, fui buscar então uma pós em psicopedagogia com o objetivo de compreender um pouco mais esses processos de aprender, afinal de contas, metodologias inovadoras, o que fazer para que todos possam ter a oportunidade de aprender. E com isso, logo em seguida, entrei no mestrado em educação, mas confesso para vocês que não encontrei a peça, a resposta não se encaixava. Pesquisando formação de professores, políticas públicas para a educação, novas didáticas, e eu terminei o mestrado muito frustrada. Porque 99% das crianças, é um dado atual, entram no ensino fundamental e menos de 50% concluem aquilo que a gente chama de escola obrigatória. Então, a partir disso, eu penso, bom, vou me aprofundar um pouco mais na pesquisa, quem sabe lá na frente encontro alguma resposta. E eu decido, então, imaginem vocês, nunca tinha viajado para fora do Brasil, eu me inscrevi num curso de francês intensivo nas férias de julho, na cidade de Nancy. Quando eu chego na estação de trem, vou caminhando até a residência universitária e me deparei no caminho com vários outdoors. Cada outdoor era uma parte de um conto de fada. E eu olhei aquilo, aquelas imagens, pensei, nossa, acho que cheguei na cidade errada, acho que não é aqui. Mas continuei, pedi informação, cheguei num cruzamento e olhei assim uma mini biblioteca no meio da rua. Era um regador gigante de madeira, cheio de livros infantis, e uma plaquinha, regue seus sonhos. Pensei, nossa, será que é comigo? O que está acontecendo? Primeira vez. Continuei até a residência universitária, um carrinho de mão de madeira gigante, com fantoche, jogos, livros, no meio da rua, escrito, plante novos sonhos, plante novas ideias. Bom, resumindo,
Eu deixo as coisas na residência, vou dar uma volta pela cidade para tentar entender o que está acontecendo. E chego nesse lugar, na Praça Central, Praça Stanislas, ou também conhecida como Praça do Sol, Patrimônio Mundial da Unesco. E, para o meu espanto, me deparo com uma praia sem mar. Areia, cadeirinha, guarda-sol. As crianças sentavam na cadeirinha espreguiçadeira e puxavam um livrinho pendurado no guarda-sol. Eu olhei para tudo aquilo, pensei, o que está acontecendo? Então, procuro o responsável do evento, me apresento e falo para ele, mas são férias escolares esse período na França. E ele me responde, a escola fecha, mas a aprendizagem não para. E aqui eu confesso para vocês que eu não pude mais correr desse mundo que se abriu. Se a escola está fechada, a aprendizagem não para. Pensem para uma educadora mais de 20 anos trabalhando com escola básica e ensino superior. Quando essa escola abriu, o que deve ser? E com isso, então, eu troco a passagem de avião, não retorno para o Brasil e me inscrevo num curso regular de língua estrangeira na Universidade de Nancy, porque eu pensei, não posso ir embora, alguma coisa acontece nesse lugar e eu quero saber o que é. Para continuar produzindo esse conteúdo e muitos outros, precisamos do seu apoio. Clique no link do Apoie-se na descrição desse vídeo e saiba mais. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações.